nós teremos agora, já de imediato, a conclusão, né, da série do Oswaldo Sagaz, nosso colega repórter, sobre o problema do crack aqui em Florianópolis. É uma epidemia nacional e o crack transforma o cidadão em uma figura moribunda, né? Transforma o indivíduo dependente em alguém, numa situação completamente aviltante, né, a condição humana. Então vamos lá com a reportagem do Oswaldo Sagaz, concluindo a série sobre o crack em Florianópolis. O drama vivido por famílias que lutam para internar um parente viciado em crack é só o começo de uma longa e difícil trajetória para que esse dependente fique livre das drogas. O tratamento, segundo especialistas, dura em média um ano, mas o paciente só é considerado reabilitado após, no mínimo, 24 meses de tratamento. Segundo a psiquiatra Andréa Mendonça, não basta apenas a internação. A recuperação com o crack, ela vai trabalhar em vários pontos. A gente não consegue fazer só uma recuperação do ponto de vista psiquiátrico. Uma grande parcela desses pacientes vai apresentar uma comorbidade psiquiátrica e também uma rede social mais fragilizada. São pessoas que vão acabar abandonando emprego, que vão acabar ficando sem moradia ou rompendo os laços familiares e vão precisar de muito mais investimento no sentido de outras instituições, outros parceiros que possam suprir essas necessidades de moradia, de trabalho, de renda, de reinserção. Então são cursos de capacitação para que elas consigam se reorganizar. Então não basta apenas você pensar na internação. Quando esse paciente sair da internação, o que que ele vai fazer? Aonde ele vai morar? Do que ele vai trabalhar? O que ele vai estudar? Quem vai ser a rede de suporte dessa pessoa? Porque muitas vezes ela acabou se distanciando das pessoas que eram referência para ele ao longo da vida. O usuário de crack, conhecido como Dalêncio, tem 30 anos e é natural de Tubarão. Mora há 7 anos nas ruas de Florianópolis. Dalêncio foi internado 4 vezes, mas ele faz uma denúncia. Segundo ele, várias clínicas em Santa Catarina funcionam de fachada e acabam não dando o tratamento adequado. É uma máfia, uma roubalheira. Eles alugam uma clínica lá, botam um monte de gente só para ganhar dinheiro. Dão comida, banho e não tem uma fiscalização do governo federal em cima disso. Quer dizer, não adianta. É uma empresa que não paga imposto. Até eu posso abrir uma. Vou lá, boto um monte de gente dentro. Dou comida, banho, vou levando, deixo eles na boiada para eles ficarem lá, para a prefeitura, quando for lá, o fiscal ver que tem gente mesmo para repassar a verba, e assim vai indo. Outro morador de rua e usuário de drogas é Luiz Alberto Mendes. Ele relata que foi ajudado várias vezes, mas a droga foi mais forte. Já me internei umas 4 vezes. Até tive um apoio essa semana de uma pessoa, do OB, um advogado. Ele chegou e perguntou para mim, ó, quer te internar, eu pago até a internação para ti. E todo final de semana eu tô lá para acompanhar, ver como é que tu tá aí. Isso eu não quis. Não. Atualmente, Florianópolis tem 2 centros de apoio para atender os dependentes químicos. Os locais funcionam até as 6 horas da tarde. Depois desse horário, eles voltam para a rua e muitos para o vício. A psiquiatra Andréa Mendonça ressalta a necessidade de espaços para tratamento na capital. É importante a abertura de outros estabelecimentos, seja para comunidade terapêutica para mulheres. É uma das coisas que a gente não tem nesse momento. A gente não tem também comunidade terapêutica para adolescente ou mesmo internações de curta permanência para adolescentes e mulheres. Uma das coisas que a psiquiatria gostaria era ter leitos em hospital geral para fazer uma desintoxicação curta, que a gente não dispõe em Florianópolis. Então a gente precisaria ampliar sim as nossas possibilidades de intervenção. A gente conta com algumas emergências que conseguem lidar com as intercorrências durante a intoxicação ou na abstinência, mas os nossos equipamentos para tratamento e reabilitação, reinserção social para recuperação, ainda são bastante frágeis. Com sonoplastia de Tiago Machado e Gilberto Pereira, Oswaldo Sagaz, para a CBN Diário.